E o que ficou claro para todo mundo é que Flamengo aguarda a proposta chegar para analisar a situação e o Mengão espera que seja uma grande negociação. Fala, meus camaradas e minhas camaradas, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui em seu canal de notícias do Flamengo, o canal Flazueiro. Eu estou chegando com tudo na tarde desta terça-feira e eu chego, é claro, como sempre, com um caminhão carregado de notícias e carregado de informações do nosso Flamengo para você. E eu não poderia começar esse vídeo de outro jeito a não ser dando os parabéns e as felicitações ao seu Denis, uma joia de rubro-negro, uma pessoa fantástica, uma figura sensacional dentro do vestiário do Flamengo. Me falta até palavras e adjetivos aqui para poder elogiar o seu Denis. Então, seu Denis, parabéns, que Deus abençoe o senhor, tudo de bom na vida do senhor. E eu queria que todo mundo que está assistindo esse vídeo hoje comentassem: parabéns, seu Denis, o senhor é importante para o Flamengo. Todo mundo comentando assim: parabéns, seu Denis, o senhor é importante para o Flamengo, tá bom? Quero ver o comentário de geral. Bom, mudando de assunto aqui, falando sobre final de Copa do Brasil, porque tá definido, né? E o Flamengo vai definir o jogo de volta em casa. Isso mesmo, a grande final será no Maracanã no dia 19 de outubro. Dia 12 de outubro, feriado, o Flamengo joga aqui em São Paulo. Eu tô em São Paulo jogando a Supercopa Desimpedidos, então dia 12 o Flamengo estará aqui jogando a primeira partida contra o Corinthians, e daí no dia 19 o jogo é no Maracanã e a torcida do Flamengo já sabe o que tem que fazer a festa, tem que fazer aquele movimento, tem que empurrar e apoiar o nosso time. Bom, mudando de assunto, falar agora sobre final de Copa Libertadores, porque saiu a informação hoje no UOL de que está sendo investido 31 milhões de reais no estádio do Barcelona de Guayaquil. A ideia é que toda a reforma seja feita e que o estádio esteja nas melhores condições no dia 29 de outubro. Qual é a ideia? A Conmebol investiu 20 milhões na reforma e o governo lá do Equador investiu 10 milhões. 20 milhões e pouquinho da Conmebol, 10 milhões e pouquinho do governo do Equador, num total de 31 milhões de reais para reformar, para que o estádio esteja da melhor maneira possível. Uma outra novidade agora é sobre Diego Ribas, que vai ser comentarista da Globo durante a Copa do Mundo. É, meus amigos, o Diego Ribas anunciou hoje em suas redes sociais que durante o período da Copa ele vai estar comentando ao lado de Gustavo Villani, da Renata Silveira e de outros narradores ali da TV Globo, e será o comentarista aí da Copa. O Diego, que vai terminar o seu contrato com o Flamengo no final do ano, ele já falou que não permanece no Flamengo, e durante a Copa a competição para. Então, assim, não vai estar tendo jogo e não vai ter depois da Copa, né? A temporada esse ano termina no dia 13 de novembro, quando tem o último jogo do Campeonato Brasileiro, Flamengo e Avaí, no Maracanã. Vai ser um domingo às 4 horas da tarde. Bom, vamos mudar de assunto aqui agora, falar agora sobre a reunião que haverá hoje, quinta-feira. Não, hoje não, né? Quinta-feira, dia 22. Hoje é dia 20. Mas na quinta-feira, dia 22, haverá uma reunião muito importante no Flamengo, que vai ser a reunião que vai aprovar o novo patrocínio da Assistente Card. A ideia é que o valor seja aprovado pelos conselheiros e a Assistente Card vai assumir o lugar onde hoje é estampado a Fla TV+. Ela vai sair ali abaixo do número nas costas, onde era a Total Energias, agora vai entrar a Assistente Card, novo patrocinador do Mengão, que vai colocar aí uma grana para poder ajudar o Flamengo. Falar agora de Terães no Flamengo, muita gente perguntando se o Flamengo vai fazer uma proposta pelo Terães, se o Flamengo não vai fazer uma proposta pelo Terães. Então, o Atlético Paranaense está pedindo 25 milhões 850 mil nesse jogador, ou seja, se o Flamengo quiser comprar o Terães, o David Terães, o Flamengo vai ter que desembolsar essa quantia. E daí eu pergunto a você, torcedor rubro-negro que assiste aqui o nosso canal: você pagaria 25 milhões pelo Terães? Você acha que vale o investimento? Você acha que o Flamengo deve fazer esse investimento no Terães? Coloca, por favor, nos comentários, lembrando sempre que o seu comentário ele é sempre muito importante para nós. Então comenta, por favor, comenta bastante. Bom, vamos mudar o assunto aqui agora, falar sobre Jorginho e Arrascaeta e falar também sobre esse grande negócio no Flamengo. Mas antes, deixa eu pedir a você para se inscrever no canal, você que não é inscrito. Gente, é muito importante que você se inscreva. Nós estamos chegando a 2 milhões de inscritos e eu peço aqui humildemente a sua ajuda. Se inscreve no canal, acione o sino da notificação, deixa o teu like, porque é muito importante para nós. Então você que não é inscrito, botãozão vermelho, se inscreve, acione o sino, deixa o like, pede para seus amigos também se inscreverem para a gente poder alcançar essa marca e essa meta. Bom, a situação do Arrascaeta é a seguinte: saiu até no UOL hoje que o jogador está com uma pubalgia. Que é a pubalgia, Flazueira? Que o Diego Alves estava agora há pouco tempo. Que para jogadores de futebol é até um pouco que normal, ainda mais a quantidade de jogos que o Arrascaeta joga. Que o Arrascaeta joga pelo Flamengo, mas também joga pela seleção uruguaia. E daí o que acontece?
É uma inflamação no pubis, é assim que fala, né? É uma inflamação no pubis e aí o jogador tem que tratar. E o Flamengo, inclusive, está estreitando ali com o Uruguai para que o jogador ele não fique fora nem dessas finais, as final da Copa do Brasil, nem da final da Libertadores, também não fique fora da Copa do Mundo. Então, tipo assim, é importante para o Uruguai cuidar do Arrascaeta agora e é importante para o Flamengo que o Arrascaeta seja cuidado nesse momento, porque o Uruguai vai para a Copa, o Flamengo está na final dessas Copas, então, assim, acaba que é importante para todo mundo. A informação que chega é que o jogador vai tratar essas dores, porém vai jogar até o final da temporada no sacrifício, não tem jeito. Vai jogar no sacrifício e aí no final da temporada vai ser visto o que vai ser feito com ele nessa questão de tratamento. Vai aproveitar o tempo que vai ficar parado para poder tratar melhor e, se Deus quiser, ficar curado. É o que a gente espera aí de Jorgian de Arrasca. Galera, como eu falei para vocês, eu estou aqui na Supercopa Desimpedidos e esse aqui é o Leon, mano, do Fute Paródias. Esse cara que criou aquela música. Ai, Pedro! Ai, Pedro! Dorival de Ola fez o Pedro ter bola. É bola na rede do Rivas toda hora. Estavam se queixando do ataque rubro-negro. Agora sim. Ai, Pedro! Tranquilinho. Ai. Irmão, valeu, obrigado aí. Parabéns pela música. Tamo junto. Valeu. Bom, galera, falar agora sobre grande negócio no Flamengo, porque o Marcos Braz hoje, logo após o sorteio ali da Copa do Brasil, ele deu uma entrevista e ele falou sobre muitas coisas e dentre essas coisas, ele falou sobre o João Gomes e pode sim ser que o João Gomes seja a grande negociação do Flamengo nessa próxima janela de transferência. O Marcos Braz disse assim, ó, não teve nenhuma proposta pelo João Gomes, não teve nenhuma consulta por ele. Então, é muita mentira se propagando sobre o João Gomes desde o começo desses assuntos de renovação. Mas se você me perguntar se ano que vem ou no meio do ano eu acho que terá algo, vou dizer sim, afirmou o Marcos Braz antes de completar. Aí ele falou assim, ó, pelo tamanho do jogador e pelo que ele se transformou e por ser um jogador hoje titular do Flamengo, então é natural que o mercado, time lá de fora, passar uma lupa em cima desse jogador, mas não tem nada. Estamos muito felizes e tenho certeza absoluta que ele está muito feliz com a diretoria do Flamengo, falou aí o vice-presidente de futebol do Mengão. Ou seja, qual é a ideia do Flamengo? O Flamengo já tem noção, o Flamengo já sabe o que o João Gomes se transformou. O João Gomes hoje é um grande jogador. Apesar de ser novo, apesar de ser jovem, a bola que esse moleque joga é assim, é de jogador experiente. Ele tá muito bem no Flamengo. Então o que acontece? O Flamengo já sabe que vai chegar, não chegou até o momento, mas vai chegar. E como a gente trouxe de manhã, a informação que chega é que o Real Madrid quer fazer uma proposta de 30 milhões de euros pelo jogador, que dá 155 milhões de reais. Ou seja, não chegou essa proposta, não chegou essa sondagem. Chegando, obviamente, o Flamengo vai analisar e vai ver se fecha ou não o negócio. Lembrando que o Flamengo tem aí o João Gomes como uma grande negociação. Espera que feche com o João Gomes uma grande negociação. Negociação aí na casa dos 100 milhões para cima é o que o Flamengo hoje considera uma grande negociação envolvendo o jogador. Vamos aguardar para ver como é que fica essa situação. Vamos esperar. Falar agora da agenda do Flamengo, porque o Flamengo hoje novamente está de folga. Daí o Flamengo folga hoje, volta a treinar amanhã. Aí treina quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, segunda, terça, treina, viaja para Fortaleza para voltar aí no Campeonato Brasileiro na semana que vem contra o Fortaleza lá no Castelão. E aí é o que eu falo, pode ser que tenha o Rodrigo Caio de volta, tá? Nesse jogo do Campeonato Brasileiro, já que o Rodrigo Caio tá treinando e tá treinando bem. O Flamengo vai ter oito desfalques nesse jogo, vai ter os seis que estão nas seleções, o Vidal, o Eric Pulgar, o Guilherme Varela, Arrascaeta, Pedro e o Everton Ribeiro, mais o Marinho, que tomou um cartão vermelho, e mais algum jogador que estava pendurado, que tomou cartão amarelo nesse último jogo, também está fora desse jogo contra o Fortaleza. Ou seja, o Gabigol, né, que tomou cartão amarelo, está fora. Se eu não me engano, foi o Gabigol. Se eu não me... Gabigol joga. Eu não tô aqui me recordando quem é o oitavo, mas o Flamengo vai ter aí oito desfalques. Técnico Dorival Júnior vai ter alguns problemas para escalar a equipe nesse jogo contra o Fortaleza, mas vambora com tudo, vambora se manter vivo,
Vamos pra cima, se Deus quiser vai dar nós, tá certo? Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Quem não for inscrito no canal, não esquece, se inscreve no canal, acione o sino da notificação, deixa o like, não esquece, quem quiser comprar a camisa do Flamengo já sabe, né? Loja Nação Rubro-Negra da Rodoviária. Lá você encontra todos os produtos do Flamengo, bem como todos os produtos originais do Mengão. Então, ó, chega aí na sua casa, em qualquer lugar do Brasil. Só chamar no zap 21 998 64 6665. Chama! 21 998 64 6665. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado por tudo. Não esquece de comentar em parabéns, seu Deni. Vamos parabenizar aí, seu Deni, que se Deus quiser, em breve vai estar de volta aí ajudando o nosso Mengão. Valeu, rapaziada. Tamo junto e é nóis.